Vamos voltar no tempo. Houve um tempo em que não havia telenovelas, nem a Praça é Nossa e nem o jornal do SBT. Não havia televisão e o rádio reinava absoluto. As famílias brasileiras se reuniam para ouvir o Repórter Esso, o humorístico PRK30, o programa César de Alencar e as radionovelas de Jeanette Claire. Era o tempo da Rádio Nacional do Rio de Janeiro, que ao completar 75 anos, perdeu a fama, mas não perdeu a história. Ao se encontrarem os ponteiros na metade do dia, também os ouvintes da Rádio Nacional do Rio de Janeiro. Houve um tempo em que era ao redor do rádio que a vida girava. E emissora alguma monopolizou os ouvidos dos brasileiros e influenciou tanto nossos costumes quanto a Rádio Nacional. A rádio revelou atores como Paulo Gracindo, cantores de Orlando Silva, Calbi Peixoto, mitos como Emilinha e Marlene. Atravessar esses corredores significava muito mais do que conseguir uma chance, era alcançar o Brasil, como mostra o documentário sobre a era de ouro da Rádio Nacional. Muito artista passou por aqui como calouro, e um deles foi Roberto Carlos, e vinha para cá, ficava aqui nesses corredores tentando a sorte. E foi pelas ondas da Nacional que surgiu o gosto dos brasileiros pelas novelas. A Rádio Nacional divertiu, informou, mas principalmente ajudou a integrar o país. Além dos atores, os sonoplastas não podiam falhar. Mas sabe como é que é, né? Programa ao vivo. O ator com espírito, presença de espírito, ele pegou e disse: meu revólver falhou, mas eu tenho aqui uma faca e vou te matar. Toma! Quando disse toma, o contrarrega, pá, deu o tiro. No jornalismo, a Nacional também fez história com o Repórter Esso. Terminou a guerra, terminou a guerra. A Rádio Nacional foi a grande escola e fornecedora de talentos para um novo meio de comunicação que começava a ganhar os lares brasileiros nos anos 60, a televisão, que curiosamente seria responsável pelo declínio da própria rádio. Os programas humorísticos, de auditório, musicais, novelas, que cresceram aqui, simplesmente mudaram de aparelho. Se o brasileiro ainda é um apaixonado pelo rádio, muito se deve a essa senhora de 75 anos, a primeira campeã de audiência. Atenção, componentes da mais autêntica rede de emissoras espalhadas por todo o território brasileiro. Vamos voltar.